Há pouco mais de um ano, eu estive aqui no Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio, mostrando a situação de abandono e esvaziamento daquele que já foi o principal aeroporto do Brasil. Hoje, eu voltei para a gente atualizar aquele vídeo e trazer algumas informações para vocês. Ele já foi a principal porta de entrada do Brasil. Quando inaugurado em 1977, o Terminal 1 era o mais moderno da América Latina e o terceiro do mundo. Na época, foi chamado até de aeroporto supersônico, por receber voos regulares do Concorde, que ligava Paris ao Rio de Janeiro com a Air France. Em 2014, foi privatizado, sendo 49% da Infraero e 51% da Changi Airports, a mesma que administra o aeroporto de Singapura, o melhor aeroporto do mundo. Foi reformado e ampliado, brilhou na Copa do Mundo e nos Jogos Olímpicos do Rio, ganhou uma sobrevida, mas viu seu esvaziamento por diversos fatores e crises externas. Uma delas é a violência no Rio e também o acesso complicado. O protagonismo ele já perdeu nos anos 80 com a abertura do Aeroporto Internacional de Guarulhos em São Paulo. A Changi Airports queria devolvê-lo. Em 2020, teve uma queda de 90% dos voos e ficou às moscas. No ano passado, estava com aspecto de abandono. E essa história tem mais um capítulo em 2023. Agora, o governo do estado do Rio, com apoio do governo federal, pretende transferir parte do movimento do Santos Dumont para o Galeão. Vamos percorrer o Terminal 2 e o lendário Terminal 1 do Rio Galeão e ver qual é a situação do aeroporto em 2023. Já tem um tempo que todas as operações são concentradas aqui no Terminal 2, porque o Terminal 1 foi fechado. Eu mostrei o Terminal 1 no outro vídeo. Eu vou até o Terminal 1 para ver qual é a situação dele hoje. Então todas as operações domésticas e internacionais hoje são concentradas aqui no Terminal 2, que é o terminal mais novo. Esse aqui é o setor de desembarque, está bem vazio, afinal de contas não tem tantas chegadas internacionais ou domésticas assim acontecendo agora. Então, para vocês verem o tamanho desse terminal, a capacidade que esse aeroporto tem e subutilizado. Aqui na frente é o desembarque doméstico, está vazio, não tem nenhum voo chegando agora, nenhum voo desembarcando agora. Olha o tamanho desse desembarque, para vocês verem como está subutilizado, né? Agora vamos subir, passar pelo mezanino novamente e até o piso principal, que eu vou lá no Terminal 1 para ver qual é a situação do Terminal 1 hoje. De uma forma geral, a impressão que eu tenho é que o terminal está melhor cuidado. Da outra vez tinha muitas luzes queimadas, tinha muita sujeira, faltava lixeira. Agora não. A impressão que eu tenho é que está melhor cuidado. Muitos desses painéis aqui estavam faltando naquela época que eu fiz o primeiro vídeo. Ainda faltam muitos, mas já tamparam muito desses buracos, olha só. Então já deixa com uma aparência um pouco melhor, porque da outra vez a aparência era muito ruim. Porém aqui na frente já tem uma seção enorme do teto sem os painéis. É muito descuido. Mas, de uma forma geral, a impressão que eu tenho é que o terminal está um pouco melhor cuidado do que no ano passado. No ano passado tinha muito lixo jogado pelos cantos, esse ano já não estou vendo isso mais. Então, tipo, a impressão é boa. Olha só, aqui tem uma seção enorme do teto sem os painéis. Bem maior do que da última vez. Só que lá na frente, onde faltavam muitos painéis, eles colocaram de volta. Mas daqui pra frente, perto do desembarque internacional, tá tudo sem painel, praticamente. Algumas pessoas podem dizer, ah, mas isso é apenas uma questão estética. Sim, é uma questão estética, é acabamento, mas isso mostra muito da conservação de um lugar, do estado de conservação de um lugar. Então, se você não cuida do básico, não cuida do mínimo, a tendência é que as coisas se deteriorem cada vez mais. Então assim, essa parte aqui próxima ao internacional está bem castigada. Lá perto do doméstico, do desembarque doméstico, está melhor cuidado. Muitas ilhas de check-in vazias. Algumas acho que não estão nem em funcionamento.
balcões de atendimento também sem funcionamento. Essa parte aqui do aeroporto, na zona B, nas zonas A e B, tá muito vazia. Aqui não tem nada acontecendo mesmo. Para vocês verem como é um aeroporto gigantesco, uma estrutura incrível, subutilizada. Esse aqui é o caminho que leva a gente até o Terminal 1. Para vocês terem uma ideia do esvaziamento do Galeão, de 2015 para cá, o aeroporto deixou de receber 11 milhões de turistas. 11 milhões de pessoas é mais do que o dobro da população do Rio de Janeiro. Por outro lado, o Santos Dumont, lá no centro da cidade, ganhou 3 milhões de passageiros a mais entre 2021 e 2022. Agora vamos por aqui, pelo acesso ao Terminal 1. Honestamente, não é o melhor tipo de acesso entre terminais, né? Parece até uma coisa meio clandestina. Aqui deveria ter uma esteira para facilitar a locomoção das pessoas, não tem. Existe um acesso interno também, aqui por cima, que conecta os dois terminais, mas o acesso externo é por aqui onde eu estou passando. É uma caminhada longa e realmente um aeroporto fantasma, você não vê ninguém. E aqui a gente já começa a perceber alguns sinais do abandono, né? Infiltração aqui em cima, muito mofo, olha isso. Ar-condicionado não funciona. Mais infiltração aqui na frente. E aqui a gente entra no Terminal 1. Olha só. Já percebo que eles colocaram os tapumes aqui. A gente não consegue mais chegar até os balcões de embarque. No ano passado eu consegui mostrar os balcões. O balcão de check-in, quer dizer. No ano passado eu consegui mostrar os balcões, inclusive muita infiltração, goteira nos balcões. Agora eles colocaram esses tapumes aqui, a gente não consegue mais acessar essa parte. Talvez para preservar um pouco mais, né? Mas esse é o lendário Terminal 1 do Aeroporto Internacional do Galeão, inaugurado em 1977 e que foi fechado pela Rio Galeão por conta da baixa demanda aqui no aeroporto. Olha, aqui são 33 ilhas de check-in que foram modernizadas, inclusive, olha, depois da concessionária Rio Galeão assumir a administração do aeroporto. Ficou bem bonito, por sinal, mas tá abandonado. Olha, inclusive aqui o teto cedeu, olha. O teto aqui cedeu, provavelmente por conta de infiltração. E o forro já caiu aqui nas esteiras. Mais infiltração aqui também desse canto, olha. Olha isso. Essa é a situação do Terminal 1, do famoso Terminal 1, terminal original daqui do Galeão. Aqui atrás ficam as escadas, clássicas de acesso interno. No vídeo do ano passado eu consegui mostrar tudo isso com mais detalhes. Agora colocaram essas divisórias aqui, a gente não consegue avançar mais. A gente não pode nem subir, até porque não tem nada lá em cima. E é isso. Essa é a situação do Terminal 1 daqui do Aeroporto do Galeão. Completamente deserto, virou um gigantesco aeroporto fantasma. Então é isso, gente. Essa é a situação do lendário Terminal 1 daqui do Galeão, que já foi o terminal mais moderno do Brasil, a principal porta de entrada do Brasil. Quando eu estive aqui no ano passado, naquele dia, teriam 10 partidas internacionais programadas. Hoje, nós temos 18 partidas internacionais programadas.
O aeroporto voltou a receber mais voos, voltou a receber mais gente, mas ainda assim é algo muito abaixo da capacidade. 30%, apenas 30% da capacidade máxima. E já que estamos falando de números comparativos, o Aeroporto Internacional de Guarulhos recebe em média 90 operações internacionais por dia. 90 operações internacionais por dia. E agora, na tentativa de salvar o Galeão mais uma vez, o governo do estado do Rio, com apoio do governo federal, pretende transferir todos os voos domésticos lá do Santos Dumont aqui para o Galeão, menos os voos da Ponte Aérea Rio-São Paulo e os voos para Brasília. Gente, toda essa parte aqui tá vazia, muito vazia, poucos passageiros também. Logicamente, reflexo dos poucos voos, ou os poucos voos refletem poucos passageiros. É inegável que é um terminal muito bonito. Essa reforma que foi feita aqui no Terminal 2, depois da administração da Rio Galeão, deixou o terminal muito bonito. Mas, gente, não adianta ter terminal bonito se não tem voos. Mas por que não tem voos? Porque não tem demanda. Ah, mas por que a situação do Galeão está assim? Nossa, as raízes são muito profundas. Não dá para explicar num vídeo, nem cabe a mim explicar as razões nesse vídeo. E hoje o protagonismo pertence ao Aeroporto Internacional de Guarulhos. Todas as empresas vão para lá, o maior número de voos saem de lá, são em média 90 operações internacionais por dia no Aeroporto Internacional de Guarulhos. É o aeroporto que recebe o A380, é o aeroporto que recebe 2, 3 voos diários da Qatar, é o aeroporto que recebe o maior número de conexões internacionais. São mais de 32 empresas aéreas internacionais que operam em Guarulhos. Então, o protagonismo hoje está lá em Guarulhos. Por outro lado, Guarulhos também está saturado. E aqui a gente tem um terminal lindo, enorme e vazio. Olha se não parece o aeroporto fantasma. Uma tristeza, né, gente? Mas pelo menos em comparação com o ano passado, tá bem cuidado. No ano passado tava sofrível isso daqui. Sério, gente, olha isso. Meu, não tem ninguém nesse aeroporto. Impressionante. Impressionante. O esvaziamento do Galeão é uma coisa que choca. A gente que está acostumado a passar por Guarulhos, ver o aeroporto de Guarulhos sempre muito cheio, sempre abarrotado, e isso aqui vazio. Tem um voo embarcando aqui na frente agora, nesse portão 39, e não tem mais nada. Tem absolutamente nada mais. Não tem nem avião no pátio. Olha aquele pátio ali. Ali é o Pier Sul, que é o pier dos voos internacionais, que foi construído para a Copa e para as Olimpíadas. E olha, não tem nenhum avião lá. Nada. Eu, como passageiro, eu adoro pegar aeroporto vazio mesmo, porque é tudo mais tranquilo, você não pega filas, você não enfrenta filas para nada, os procedimentos são mais tranquilos, as pessoas estão menos estressadas, mas é muito chocante a gente olhar e ver um terminal desse tamanho vazio. Hoje o Galeão voltou a receber mais voos do que recebia no passado quando eu estive aqui, mas a impressão que eu tenho hoje é que está mais vazio do que naquela época. Inclusive tem vários restaurantes fechados, o TGI, por exemplo, está fechado, obviamente porque não tem demanda, não tem cliente, não tem consumidor, não tem comércio que aguente. Olha isso. Gente, é absurdo. Absurdo isso. E, gente, olha a quantidade de voos aqui no Galeão hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 voos da agora, 5 da tarde, até a meia-noite. Apenas 10 voos.
Agora tem um 737 MAX 8 da Gol ali no pushback. Tem um A330 da Iberia chegando lá atrás. E aqui tem um Dreamliner da American estacionado. Não tem mais nada, nada, nada além disso. E essa é a situação do Aeroporto Internacional do Galeão hoje. E se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. É muito importante para o Voo na Janela. Siga o canal caso ainda não sigam. Até o próximo vídeo.